Galera do canal, galera que estão inscritos aí, quem está sempre acompanhando os vídeos, ok? Tenho postado poucos vídeos, mas alguns do que acontece comigo no dia a dia, alguma coisa assim mais importante. Eu não consigo ficar postando todos os tipos de vídeos. E é o seguinte, eu postei um vídeo há um tempo atrás falando sobre um problema que deu no motor da minha moto, um barulho. Assim, começou um barulho, um zunido. Então fui em duas mecânicas, um achou que era rolamento de campana da embreagem e o outro lá falou que era quase certeza que era rolamento do virabrequim ou da campana da embreagem. Então beleza, levei lá, os caras desmontaram todo o motor, não acharam defeito nenhum. Aí montaram o motor de novo, só que tem um porém, a bateria um pouquinho antes ela tinha descarregado, ok? E daí eles não deram atenção para esse detalhe, simplesmente falaram que não tinha defeito nenhum e tal. Fui lá e conversei. Comprei os anéis novos, porque daí o motor estava bom, já aproveito e troco os anéis, né? Peguei, mandei montar tudo, vim embora com a moto descarregou a bateria de novo. Levei numa outra mecânica, os caras de cara assim, ó, em 10 minutinhos acharam o problema, que era o estator. Eles ligaram a moto e desengataram aquele chicotezinho, o chicote ali que vai pro estator, e o barulho já para, é um zunido, um zum, assim, ó. Você liga a moto, acelera, aquele zunido aumenta e a bateria descarrega. Estator na certa. Quero compartilhar essa informação com vocês para evitar que nem eu tive um gasto excessivo, nem quis voltar lá reclamar porque é complicado, a gente acaba esquentando a cabeça ainda. Os caras não viram isso aí. Então só mudei de oficina, levei na outra ali e ficou tudo ok. Quero compartilhar essa experiência que eu tive aí, não muito agradável, mas acabou que tá tudo ok também, tudo funcionando certinho. Acabei fazendo uma manutenção preventiva no motor sem querer. Uma revisão geral, eu sei que as peças estão similar, idêntica à peça nova. O cilindro mesmo nem tinha nem risco assim do pistão subir e descer nele, né? A moto está com 55 mil quilômetros, tá tudo ok mesmo. O motor é excelente. Eu uso Militech a cada 10 mil e uso óleo Motul 5100, ok? Beleza, galera? Qualquer dúvida aí comenta, alguma coisa que você passou aí meio similar também, dá ideia pra galera aí, que é bom compartilhar a informação. Valeu!